Salve pessoal, tudo bom? Então, Oiê. pessoal, e aí, Olá, Betânia pessoal. e aí, Clara? Boa tarde, estamos aqui agora para falar um pouquinho sobre um bate-papo. Isso é importante, tá, pessoal? É um painel de carreiras, mas é mais um bate-papo. Por que um bate-papo? Porque a gente está aqui mais para tirar dúvidas. Então, nós somos de três áreas diferentes que trabalham nesse mundo de bots. E daí o interessante é, se você tem dúvida, manda tanto no Open quanto no YouTube, tá? Que a gente vai vendo aqui, ó. Ó o Maicon. Salve, galera! Salve, Maicon! E o título, tá? Então é um bate-papo sobre carreira. E o tema é como entramos nesse mundo de bots, tá? Então, primeiro eu convido a Clara para se apresentar. Oi, pessoal, boa tarde, tudo bem? Bom, meu nome é Clara, eu sou conversational designer hoje, sou formada em jornalismo, tenho 26 anos, quase 27. E aqui eu com os meus colegas de trabalho da Cinti, que é onde nós trabalhamos hoje, a gente vai conversar com vocês um pouco sobre a nossa carreira, como a gente chegou até aqui. E por enquanto é isso. Bê? Obrigada, Clara. Oi, pessoal. Meu nome é Maria Betânia Nório. Eu sou Conversation Developer aqui na Cinti, junto com a Clara e o Leonardo. Eu tenho 31 anos, formada em análise e desenvolvimento de sistemas e também fiz uma pós-graduação em inteligência artificial e aprendizado de máquina. E você, Léo, conta aí pra gente. Que show. Eu sou o Leonardo Moraes. Eu trabalho aqui como cientista de dados. O nome é diferente, ele fica Machine Learning Engineer, mas é ciência de dados. Deixa eu ver, formação. Eu sou da área de informática mesmo, então eu fiz bacharel em ciência da computação, mestrado e agora estou fazendo doutorado na área. Também trabalho aqui na Cinti e eu espero que vocês tenham bastante dúvidas. Nós temos aqui três áreas, três grandes áreas, e estamos aqui para conversar. Show de bola. Então, para começar o nosso bate-papo, enquanto vocês vão pensando aí nas perguntas, tá? A gente preparou algumas perguntinhas aqui. O primeiro é de onde nós viemos, né? Então, tipo, como é que foi para a gente chegar aqui, né? Como que foi que a gente veio? De onde a gente veio? Por que que a gente veio? Então, o objetivo é mais dar um resuminho da gente, né? A gente já falou um pouquinho. Mas é como que a gente descobriu essa área de bot, né? Como que a nossa formação nos ajudou para chegar aqui? Então, se você puder começar, Clara. Sim, bom, eu antecipei que eu sou formada em jornalismo. Eu trabalhei por quase 7 anos como repórter. Fui repórter de política, fui redatora, né? E por muito tempo trabalhei com texto. Sempre fui uma garota da escrita. Sempre gostei disso. E aí, durante esses 6 anos que eu trabalhei como repórter, eu fui desenvolvendo várias habilidades. De escrever, sempre foi o que eu gostei. E aí, bom, aconteceram algumas coisas na minha vida, acho que a pandemia também foi um fator. Ser repórter no Brasil não é muito fácil, acho que em lugar nenhum do mundo é fácil, mas nesse período no Brasil não foi fácil. Cobrir a pandemia foi bem difícil, porque eu era, enfim, repórter de política e de Brasil, né? Então eu cobri bastante os primeiros meses da pandemia e isso me afetou. E aí eu comecei a entender que, na verdade, a minha paixão era mais pela escrita do que efetivamente pelo jornalismo. E aí foi quando eu comecei a fazer uns freelas de SEO, que eu, na época, eu nem entendia muito bem que tinha a ver com UX Writer, com Conversational. Eu não entendia muito bem o que que eu. Aonde eu estava, mas eu já estava fazendo alguns trabalhos de SEO, estava fazendo alguns freelas de texto para interface, enfim. E aí eu percebi que tinha um campo de atuação que eu não conhecia e que eu não tinha aprendido na faculdade, ninguém nunca tinha me mostrado isso. E aí eu comecei a devorar a internet, né? Porque, enfim, a internet tem muita coisa. Comecei a ler tudo que tinha, o que que as pessoas de escrita faziam, onde elas estavam e quais eram as possibilidades de carreira, né, que não
fosse só jornalismo, assessoria de imprensa, escrever artigo para blog, que era uma coisa que eu já fazia. E aí eu, enfim, devorando a internet, encontrei o que descobri ser a área de produto de UX design primeiro. E aí fui entendendo que tinha aquilo que eu fazia já era um pouco de UX. Eu não entendia na época, mas enfim, hoje eu percebo assim claramente que eu já fazia algumas coisas de conversar com usuários, entender aquilo que eles precisavam. Inclusive no jornalismo é um pouco isso, né? Você escreve para as pessoas entenderem o que está acontecendo. Bom, e aí nesse momento eu fui e fiz um curso de UX design. Enfim, fiz alguns cursos livres, assisti várias coisas no YouTube. Essa, inclusive, é uma palestra que vai estar no YouTube depois para quem quiser consumir. E aí, comecei a assistir algumas coisas, fiz esse curso. Para encurtar a história, eu gostei muito da área de UI design. E fiquei pensando que talvez eu poderia me direcionar para UI, mas eu gostava muito de escrever, fiquei. Esse foi um período muito difícil. Eu acho que para todo mundo, migração de carreira, e aqui a gente vai falar um pouco sobre isso, é um momento muito difícil, muito incerto, que você não sabe se você vai conseguir, você não sabe se você vai ter que continuar fazendo aquilo que você já não quer mais fazer. E por um ano eu continuei fazendo jornalismo, continuei fazendo uns freelas e fui estudando. Quando eu percebi que eu gostava de UI, eu comecei a me direcionar um pouco para isso, fazer alguns cases, mas não era exatamente. Eu estava deixando de lado, e aí essa é uma coisa que eu queria falar aqui. Nesse momento, eu estava deixando de lado toda a minha trajetória até aqui, como escritora, como repórter, como jornalista. Não é que eu estava deixando de lado, mas eu achava que não ia fazer tanto peso assim. Para uma carreira em produto, toda a minha experiência com jornalismo. E aí fui conversando com as pessoas, enfim, fui entendendo que é diferente. Que você, sim, tem tudo que você aprendeu, toda a maturidade profissional que você vem tendo, seja, enfim, quando você é garçonete com 18 anos, animadora de festa infantil, essas coisas elas servem para todas as profissões que você vai seguir para o resto da vida. E aí comecei a entender que eu estava me posicionando um pouco errado no meu LinkedIn, estava me posicionando um pouco errado nas vagas, naquilo que eu escrevia, que eu dava, enfim, no meu currículo, no meu portfólio. Eu fiz, sei lá, uns cinco portfólios até eu chegar no portfólio que eu falei, pô, esse aqui realmente é o portfólio que diz quem eu sou e de onde eu vim. E aí, enfim, vou quase concluindo que é um pouco longa a história, mas é isso. Eu acabei conversando com algumas pessoas que já eram UX writers, que tinham se formado em jornalismo e hoje e agora trabalhavam como UX writer. E a minha amiga que me falou, uma amiga UX writer me falou, Clara, você está se posicionando errado. Você está se posicionando no mercado de forma errada, porque você está deixando toda a sua experiência até aqui de lado e tentando começar do zero. Você não precisa disso. Você não é por aí. E aí ela me ajudou a direcionar um pouco melhor o meu LinkedIn, aquilo que eu queria. E aí foi que. Bom, eu acho que eu posso falar um pouquinho agora de como foi que eu entrei no mundo de bots especificamente. Mas vou concluir que. E aí foi quando eu comecei a estudar de verdade para ser writer. Ainda não entendia muito bem se eu ia entrar em interface ou quais eram as outras possibilidades. E aí foi quando eu descobri a Conferência Boots Brasil. Aqui estou hoje. Um ano atrás eu conheci, eu fiquei sabendo que ia ter, e aí me inscrevi, porque naquela época eu estava, né, fazendo networking, tentando conhecer novas pessoas e tudo mais. E aí eu acho que essa parte de como eu, os cursos, como eu fiz para realmente criar enfim, uma carreira que me colocasse no mundo de bots, a gente pode falar um pouquinho depois, porque agora eu quero ouvir um pouco da B.
de onde você veio, Bey, como que você está agora? Obrigada, Clara. Adorei suas palavras. Eu vim da área de meio ambiente, eu fiz uma transição de carreira para a área de chatbot. Quando eu fiz minha pós-graduação, eu me interessei muito para a área de processamento de linguagem natural. Foi na minha pós que eu me interessei por assistentes virtuais, por chatbots. E a partir daí que eu fiz várias pesquisas para ver como que eu entrava nesse mercado de trabalho. Não foi fácil. Eu falo que foi bem difícil, porque a gente sai de uma área totalmente diferente, uma área que não é de tecnologia, aquela minha área de meio ambiente, para uma área nova, né? Porque chatbot é uma área nova, não é uma área velha, né? Igual outras áreas da tecnologia. E a partir de 2020, foi antes da pandemia, eu acho. Não lembro. Depois da pandemia, eu não sei nem que ano eu tô mais. Eu conheci a plataforma da Let's Bots. E nessa plataforma, eu fiz um curso para curadoria de chatbot. Eu aprendi muito, muito sobre chatbot. Aprendi sobre network no LinkedIn, que me ajudou bastante a entrar hoje no mercado de trabalho. E foi isso. Eu vou falar bem pouquinho. E você, Léo, como você entrou aí para a área de machine learning? Que show! De onde você veio? A gente já tem dois perfis aqui, né? Então a gente já tem um... Vocês duas, né, no caso, já vieram de outras áreas. E querendo ou não, isso é muito comum, principalmente no mercado de tecnologia, né? Não são... Hoje a gente já tem uma grande gama de pessoas que não são da área técnica propriamente dita, né? Vem de diversas áreas. Tem uma cientista de dados na minha equipe que ela é química, ela é engenheira química, por exemplo. A minha história não tem tanta graça, eu acho. Mas eu fiz a faculdade de informática. Eu gostei demais, eu tive um contato com a robótica e, por incrível que pareça, com a Libras também. Assim, um pouquinho só. E eu quis ser professor. Então, para mim, um processo natural era fazer o mestrado e depois o doutorado. E daí eu fui fazer o mestrado nessa área um pouco de inteligência artificial, que foi o que eu mexia com robótica e me chamou muita atenção. Só que quando eu terminei o mestrado, eu decidi que eu não queria ser professor de universidade pública, né? Não queria fazer curso. Concurso público. Felizmente, consegui entrar no mercado de trabalho. Eu fazia site. Então, desde 2012, eu fazia site. Então, na minha época, era webmaster. Hoje, se chama desenvolvedor full stack. Inclusive, estou totalmente ultrapassado em fazer site. E deu que eu entrei numa empresa. E a empresa precisava trabalhar com BI. Então, meu primeiro trabalho mesmo com dados foi como analista de dados. E daí eu tive a oportunidade de trabalhar como analista de dados. Uma das falas que a Clara disse que é sensacional, tá? Então, eu trabalhei como fazendo site. Mas com certeza eu usei minha experiência de fazer site para fazer relatórios. E hoje, com certeza, eu uso essas duas experiências de relatórios, de fazer site, para fazer sistemas de inteligência artificial, né? Pegando outra fala também da Betânia, network para mim foi importante para entrar nessa área. Então, eu estava confortável, digamos assim, como analista de dados, só que eu tinha estudado no mestrado de inteligência artificial, então parece que eu queria trabalhar com ciência de dados, né? Eu não sabia muito bem como. Então, eu tentei construir um portfólio de desenvolvedor que eu tinha noção na época. Então, eu fui fazer códigos no GitHub. Eu tentei fazer alguns códigos no Kaggle. Então, esse foi o meu portfólio. Isso até é uma coisa que eu ia te perguntar, Clara, depois você fala depois. Como é que foi o seu portfólio? Seu portfólio foi mais um Medium? O que que ele foi? Você comentou, mas é legal da gente falar essas coisas. E,
E daí deu que me encontraram sem querer. Então, um colega meu, ele mandou mensagem porque ele estava procurando especificamente gente que tinha mestrado e era de São Carlos. Então, foi um network muito de sorte. Foi puramente sorte. Aí eu fiz o processo, consegui entrar como júnior. E cá estou hoje, já mais de quase 2 anos, se eu não me engano. Então, eu não tive ali um caminho muito pré-definido, né? E eu acho que até porque não tinha tantos cursos, principalmente para essa área de inteligência artificial. Sempre tem, né? Mas eram coisas assim muito. Na IA você acha muita coisa que é puramente matemática, né? Então você não acha muita coisa assim, tipo técnica. Hoje não, tá? Mas quando eu procurava, eram coisas assim muito mais tipo a fórmula matemática, como é que funciona. Hoje não, hoje a gente já tem bootcamps para ciência de dados, você tem muitos cursos para isso, e plataformas de ensino estão bombando. E em português também, isso é legal, né? Porque antes você tinha muito conteúdo que era extremamente inglês. Ainda tem, tá? A gente não se livrou do inglês e eu duvido que a gente vá se livrar do inglês. Mas é bom que hoje a gente tem muito conteúdo acessível em português, inclusive livros. Então, por exemplo, para quem gosta de livros, nós já temos diversos professores, do Brasil, né, que fazem livros sobre ciência de dados em português. Então, isso é muito legal. Só para terminar esse tópico, como que foi o seu portfólio, Clara? Então, primeiro eu queria falar para a Jade que a primeira conferência que ela comentou aqui no YouTube, que ela participa sobre o tema. Então, bem-vinda, Jade, espero que você goste do mundo de chatbots. É muito diferente de tudo que eu já trabalhei, só que é assim, tem muita coisa para fazer. Isso é muito legal, porque você tem assim, 1 milhão de possibilidades de. Não só de trabalho, mas de atuação e de estudo também. Isso para mim é muito legal. E respondendo a sua pergunta, Léo, eu fiz. O que que eu fiz? Eu comecei a fazer um exercício de posicionamento mesmo. Então, eu fui lá atrás, quando eu comecei a ser estagiária, 2014, 2013 para 2014, eu comecei a pegar tudo que eu tinha feito. Tudo que eu tinha feito, todos os registros que eu tinha. Eu sempre fui uma pessoa que usei serviços na nuvem, então eu tenho muita coisa antiga, assim, tenho e-mails, tenho coisas que eu trocava, e aí eu comecei a analisar tudo que eu tinha feito até então. E aí, com o curso, e aí eu tinha meu portfólio de jornalismo, né, que eram várias reportagens que eu tinha escrito reportagem muito mais para site. E isso foi uma coisa que eu percebi que saber escrever para pessoas que vão ler em site é você saber fazer hierarquia de informação. É você entender o que, que. Porque a pessoa no site, ela vai ler 3 linhas, às vezes 2 parágrafos, e se ela não se prender ali, ela vai embora. Ela pula para a próxima. Então eu comecei a pegar esse tipo de insight da minha carreira mesmo, para criar o portfólio. Então, eu peguei todas as matérias de jornalismo que eu tinha, fiz um resumo, expliquei o que que eu tinha aprendido, o que que eu não tinha, o que que ainda faltava, o que que não faltava. E eu fiz pelo My Portfólio da Adobe, porque eu já tinha a conta. Quem tem Photoshop e Illustrator, tem esse. Acho que são 4 sites que você pode fazer de portfólio. Então, eu peguei e fiz um portfólio lá, porque daí eu não tinha. Eu não tinha que desenvolver, na verdade, nenhum Wix da vida, ou WordPress. Eu já tinha um template mais ou menos ali que eu podia escolher. E aí eu fiz um case, que foi um case. Assim, eu fiquei com vontade de fazer esse case. Eu recebi vários feedbacks duros sobre esse case que eu fiz, porque foi o primeiro, e aprendi muito sobre ele, só que coloquei no meu portfólio. E outra coisa que eu fiz eu estava fazendo um freela na época, que era um freela de UX writer. E a cliente desse freela, ela veio com uma história, tipo, eu tenho visto uns chatbots, algumas coisas assim, o que que você acha de fazer um estudo, dar uma olhada sobre, enfim, como é, porque era um freela para um instituto de psicologia. E aí eles queriam entender o que que tinha de bot.
em psicologia. E aí eu fui fazendo isso, e somado ao fato de eu ter criado todo o guide, né, de comunicação desse instituto, o que também é um trabalho de UX writer, enfim, foi isso que eu fiz. Foi um, digamos assim, um mexidão dividido em categorias, mas foi assim que eu fiz o meu portfólio. E eu queria aproveitar que a gente também está aqui antes de passar para vocês. A Nath fez uma pergunta sobre transição, né? Então, para vocês que fizeram a transição de carreira, na primeira oportunidade que tiveram, qual foi o maior desafio? Querem responder vocês? Léo primeiro? Não sei, assim, eu sei que você não fez exatamente uma transição, mas acho que você pode explicar um pouquinho. Show. Como eu falei, não teve assim, uma transição tão brusca, né? Porque eu já, de certa forma, vim da tecnologia. Mas o que foi o maior para mim, a dificuldade, eu não trabalhava, né, como ciência de dados. Então, querendo ou não, estudar é primordial. Trabalhar é um pouco diferente. Mas eu acho que, como você entra assim, como júnior, as empresas elas te dão um tempo ali para você se adaptar, entender do negócio. E para mim o maior impacto foi trabalhar exclusivamente com texto. Porque o que eu tinha estudado no mestrado ou que eu estudava por conta própria, nenhum case era com texto. Eu acho que só um case que eu fiz, que foi o que eu falei na minha entrevista, foi realmente com texto. E hoje. Gente, sei lá, tô mais de 2 anos trabalhando com texto. Eu vejo que é um mundo gigantesco. É um mundo gigantesco. E não é fácil. Então, para mim, essa foi a minha maior dificuldade. Então, quando eu consegui entrar na empresa, a primeira coisa que eu fiz, até por orientação também do meu coordenador na época, foi fazer cursos. Então ele falou que, tipo, o que eu precisava era me aprimorar, conhecer um pouco mais desse mundo de textos, e daí eu fui fazer cursos. Fiz de algumas plataformas, mas para mim uma das que eu, por incrível, parece clichê, porque muita gente fala, tá? Mas eu gostei muito do Coursera, que é o curso Oh, meu Deus, Andrew NG é um dos cursos mais famosos de inteligência artificial. E o curso dele é um curso que eu achei legal porque ele mixa tanto a parte científica quanto a parte de código. Então, tem, por exemplo, alguns professores que trazem a parte científica e alguns alunos desses professores que trazem os códigos. Então, você consegue ali brincar um pouco com os dois. Então, para mim, isso foi uma coisa que ajudou tremendamente. Tremendamente. E você, Betânia? Até se quiser falar um pouquinho também de portfólio. Desculpa. Às vezes você eu acho que não comentou, mas se você tiver, tipo, ah, eu cheguei a montar um portfólio assim, eu estudava dessa forma, acho que é legal também. Então, eu não cheguei a montar um portfólio, porém eu tenho alguns códigos no GitHub, né? Que é a nossa área mais técnica, então a gente tem um portfólio no GitHub, mas é mais para a área de cientista de dados. Não tão para a área de chatbot, mas eu tenho um pouco para a área de processamento de linguagem. Então, eu tenho um pouquinho disso lá no meu GitHub. Sobre a pergunta da Natália, para mim, a transição de carreira, a parte mais difícil é a experiência, porque as empresas querem uma pessoa experiente, então é muito difícil você entrar no mercado de trabalho de primeira, né? Então, aí, nas entrevistas, você tem que saber vender o seu peixe, né? Você tem que saber. Você não tem tanta experiência, mas você tem que saber falar. Então, isso foi importante para mim. Eu tive que aprender a vender meu peixe na entrevista de emprego. Outra coisa também, assim, difícil na transição de carreira é esse novo mundo, né? Esse novo contexto. Você tem que estudar muito, aprender novas tecnologias. Isso para mim foi muito assim difícil na época, quando eu fiz a minha transição de carreira. Eu ainda tô ainda, né? Porque eu ainda entrei como júnior na Cint e tô aprendendo muito. Eu acho que eu vou ficar bem anos aprendendo muita coisa ainda.
Ah, e uma coisa também que é para minha área, né, que é de desenvolvimento na transição de carreira, as empresas pedem teste. Então, né, a gente tinha que criar chatbots assim mais robustos para os testes. Então, a gente tinha que estudar e é teste assim de 48 horas, em 2 dias tem que entregar um bot. E assim, e correndo estudando para poder aprender e fazer esse bot entregar da maneira melhor possível para você conseguir passar nos processos seletivos. Então, para mim isso foi um grande desafio. É isso aí, gente. E o seu, Tem Clara? mais perguntas? É, Você eu vou falou um responder pouquinho, também. mas às vezes se quiser falar um pouquinho como é que foi essa transição, pegando a pergunta da Natália. É, eu acho que para mim o maior desafio foi trabalhar em empresa, porque até então eu tinha trabalhado em redação, como funcionária de redação. E redação é super diferente, assim, você não tem fim de semana, você não tem noite, você não tem. O seu WhatsApp é da redação, é das fontes, é de todo mundo tem seu WhatsApp. Então eu acho que além de entrar num ritmo, e até inclusive um ritmo de processos, né? Um ritmo de dailies, um ritmo de reuniões, um ritmo de. Você tem seu horário de trabalho, você pode conversar com as pessoas no seu horário de trabalho. Você não precisa ficar ansioso. É difícil, porque um ritmo de redação é tipo insano. E aí eu acho que foi muito, muito bom, assim, para mim. Entrar numa empresa, e aí falando um pouco da rotina, né? Uma empresa como a Cinti, porque as pessoas são pessoas de vários lugares, que vieram de várias carreiras e que fizeram várias transições. Então, eu me senti mais acolhida e mais compreendida em relação às minhas ânsias de estar fazendo certo trabalhando numa empresa, porque é muito diferente. Então, eu acho que essa para mim foi o maior desafio, assim, e também acreditar que eu estava trabalhando de certo, que eu estava fazendo realmente trabalho de conversational designer. Eu acho que essas foram as duas coisas, assim, e eu também considero que estou em transição, porque eu estou trabalhando há 1 ano com bot, então tem 1 milhão de coisas que eu ainda preciso aprender e coisas para fazer. E é isso. Vou inclusive comentar aqui o que o Caio falou, porque na conferência do ano passado, a primeira pessoa que eu conversei foi naquele networking aleatório, foi o Caio. E aí ele falou assim: "Ah, eu sou aqui da conferência". Eu fiquei tipo: "Meu Deus, eu tô falando com a pessoa mais importante, eu nem sei, tipo, nem sei o que é esse mundo de bots". Então, e foi muito legal essa conversa com ele, porque foi a primeira, assim. E aí, depois eu conheci você, Léo, e a Lívia, né, que estava no ano passado, e aí, enfim, tudo aconteceu. Foi isso. Que show, que show, que show. E eu vou até roubar a fala aqui, da Natália. A gente está sempre aprendendo. Com certeza. Não, não, com certeza. Eu acho que é um pouco isso que é experiência, né? Não é uma coisa assim que a gente consegue aprender num livro. A gente precisa de tempo, né? E faz a diferença, né? Mas não é que você tá fazendo. Tem uma fala, eu não lembro de quem que é essa fala, tá? Mas eu vou roubar essa fala. Que é: você faz o melhor que você pode hoje, né? Com certeza, se eu pegar um código meu que eu fiz 2 anos atrás, hoje eu faria muito melhor. Por quê? Porque tem experiência, tem várias coisas que aconteceram nesses 2 anos, né? Mas 2 anos atrás eu fiz o melhor do que pude, né? Ou tentei. Mas show de bola, show de bola. Gente, lembrando que a gente está aberto a perguntas, tá? Então, obrigado, Natália, pela pergunta e pelos comentários. E a gente está olhando tanto o YouTube quanto a Hopin, tá? Vamos entrar num segundo tópico. Esse tópicozinho eu acho que é o que causa muita curiosidade, que é como nós entramos na empresa que estamos hoje, tá? Então, por exemplo, como é que foi o processo seletivo de vocês, assim? Não precisa ser específico, tá, gente? Tô brincando, né? Mas comentar como é que foi o processo seletivo. Uma coisa que é legal comentar também é que hoje a gente está numa empresa internacional.
E aí, o inglês, ele é necessário? Tipo, como que é o inglês para vocês, sabe? E é isso. E, por exemplo, trabalhar numa empresa, às vezes nacional e uma multinacional é muito diferente, não sei. Eu vou convidar a Betânia para falar um pouquinho agora. Obrigada, Léo. Você fez tantas perguntas que eu acho que eu vou começar. Desculpa. Até esqueci qual que é a primeira. Qual que é a primeira? Como é que eu vim trabalhar aqui, né? Como é que eu consegui, Como é né, que foi o chegar aqui? processo seletivo Isso. e do inglês? Então vamos lá. O processo seletivo da Cinti foi que, primeiro, eu fiz uma pesquisa de mercado para saber onde atuava os chatbots, né? As pessoas que trabalhavam com chatbots. Então, eu pesquisei as empresas primeiro, e depois que eu pesquisei as empresas, eu comecei a adicionar os funcionários da empresa no meu LinkedIn. Aí eu tentava puxar uma amizade com alguém, sabe? Conversar, saber como que a empresa é, como que o processo seletivo é, tentar fazer um network ali dentro do LinkedIn. E na Cinti foi legal que eu adicionei muita gente. Porque eu achei a empresa muito legal e eu falei assim, quando eu conheci a empresa, ah, eu quero entrar aqui, gente. Eu quero fazer parte. Aí eu comecei a adicionar. Aí eu lembro que o William, que ele hoje não tá mais na Cinti, ele fez um post com uma vaga para chatbot developer. E eu comentei assim, William, eu acabei de me candidatar para a vaga. Aí eu lembro que uma moça do RH, em 5 minutos que eu tinha comentado na postagem, ela me chamou para eu participar de uma entrevista com ela no outro dia. Aí eu aceitei participar com ela nessa entrevista, e depois disso, eu acho que uma semana depois, eu fui convidada para uma entrevista com um técnico, que foi o Heitor, e ele até fez uma palestra ontem, o Eduardo, né, que chama de Eduardo Heitor. E depois eu fiz uma entrevista com a gestão, e depois eu recebi a oferta da Cinti. Lembrando que, como eu falei antes, que em outras empresas que eu tentei processo seletivo, eu tive teste para fazer. Aqui na Cinti eu não precisei fazer um teste. E aí eu entrei aqui. A outra pergunta é se o inglês é importante. Gente, o inglês é importante. Pergunta é claro para você ver como que eu sofro nas nossas dailies na quarta-feira para falar inglês. Mas a gente consegue. Estudando, a gente consegue. Mas é muito importante o inglês. Então, se vocês quiserem trabalhar na multinacional, já tenha em mente que vocês precisam aprender o um inglesinho aí, viu, gente? E a outra pergunta é a diferença de trabalhar na multinacional e uma empresa global, É, você uma tem empresa inglês. nacional. Tem uma diferença porque você conhece pessoas, você conhece cultura diferente, então é muito legal isso. E na Cinti a gente tem o Win Together, que cada um ajuda da maneira que pode. Então, assim, é um outro universo. É um outro universo. Então, eu recomendo se vocês tiverem a oportunidade de fazer parte de uma multinacional. É isso. E você, Clara, se puder compartilhar um pouquinho suas experiências. Sim. Bom, o meu começou com a Conferência Boots Brasil, que eu conheci você, Léo e a Lívia. E aí vocês, no dia, disseram que tinha vaga aberta. E aí eu já fui no LinkedIn, já fui no site. Já me candidatei e fiz a mesma coisa que a B, comentei nas coisas públicas, porque eu acho que isso é uma coisa legal, porque os recrutadores estão ali. Você adicioná-los ou seguir, curtir as coisas, eles estão ali vendo o que está acontecendo. E aí, eu fui chamada para uma primeira entrevista, que foi, que eu entendo, né? Foi uma triagem, que foi com o próprio RH. E aí, depois, acho que também de uma semana, eu comecei a fazer as entrevistas com as gestões e outros writers, e fui, acho que foram 3 entrevistas. Pelo que eu me lembro, foram 3 entrevistas. Aí teve uma última entrevista com o RH também, para entender um pouco mais sobre fit, né, de trabalho, porque tem isso, trabalhar numa multinacional, eu acho que você acaba tendo que conversar muito mais com as pessoas, porque tem muita gente, tem muita gente. Você pode, eu, por exemplo, eu tinha curiosidade de saber como que era o trabalho da Moji, que ela trabalha nos Estados Unidos, né, da Cinti, mas ela está nos Estados Unidos. E aí eu fiquei
assim, será que eu converso com ela? Será que tudo bem eu mandar um Slack? Porque, mais uma vez, eu nunca tinha trabalhado numa empresa, muito mais muito menos numa multinacional, né? Então eu ficava assim, ah, será que eu tô atrapalhando? Será que, enfim. Então eu acho que isso foi muito, muito legal da própria entrevista, porque na entrevista já falaram, tipo, a gente gosta de pessoas que conversam com outras pessoas, que estão interessadas em aprender e a entender como se faz o trabalho por aqui. Eu acho que também tem a questão da visibilidade, que é muito boa, porque trabalhar numa multinacional você tem uma visibilidade multinacional. Até no próprio no LinkedIn, assim, apesar de eu trabalhar para o Brasil, no Brasil, no caso, eu converso com pessoas da Cint de fora, adiciono no LinkedIn, aí, enfim, rola sempre uma troca de curtidas e de comentários. E a outra pergunta foi. Ah, eu acho que só para eu complementar a questão das entrevistas, eu tentei colocar na narrativa a minha experiência prévia, porque ali eu já estava entendendo que ela tinha valor. Então, eu acho que isso foi muito importante. E quem tem experiência prévia, e quem não tem, sempre tem experiência de vida. Seja ela, enfim, fazendo um mercado. Você tem uma experiência, você está conversando com as pessoas, você está entendendo o que que está acontecendo ali. Enfim, eu piro muito nisso de tudo é experiência, porque é realmente tudo é experiência. E a outra pergunta em relação ao inglês, eu particularmente acho que você precisa ter um inglês de ouvir e de saber, enfim, conversar aquilo que você está fazendo. Eu acho que o ouvir é muito importante, porque como é uma multinacional, tem reuniões. Em inglês. Então, eu acho que isso é importante, esse treino de escuta. E a fala, a conversação, eu acho que ela é importante se você está em determinados cargos. Como júnior, eu não sinto tanta. Eu acho que a gente conversa muito na squad. E aí, isso é uma coisa legal que eu queria também compartilhar, que a gente tem reuniões de inglês, só que são reuniões entre o squad. Então, você pode errar, você pode pedir ajuda, você pode treinar. E a B também você está fazendo, não tá, B? English speak, alguma coisa assim, dentro com outras pessoas, né? Então, tem como você trocar experiências de inglês dentro da própria empresa. Então, eu acho que isso é muito legal. E é isso. E você, Léo? Que show, que show. Vamos ver. Então, como que foi o processo? Eu acho que foi um pouco similar ao que a Betânia comentou. E eu tentei trazer um pouquinho a ideia do que a Clara falou, que é puxar as coisas como experiências nossas, né? Então, pô, eu não tinha nada que provasse, pô, meu emprego anterior era isso, né? Porque eu não tinha. Mas eu tinha projetinhos. Então, foi muito mais falar desses projetinhos. Eu fiz bate-papo com o RH, eu fiz conversa com o time, fiz conversa com o gestor. Eu acho que no total foram 3 ou 4 conversas, tá? E algumas conversas eu tentava puxar um pouco essas coisas, né, de experiência, de como é que foi, o que eu tinha feito. Uma das coisas que me falaram que chamou a atenção, eu perguntei depois, né, para os meus colegas quando eu entrei, o que que chamou a atenção, o que que não chamou tanta atenção. Falaram que foi certificação. Então, na época eu tinha uma certificação da Azure, que era Azure Data Scientist Associate. Mas na prática, desculpa, Azure, mas eu não acho que na prática você precisa muito de certificações, tá? Na prática, são casos muito específicos que você vai precisar de certificações. É bom, são boas. Não tô falando que não são boas, tá?
Mas são casos e casos, assim, bem específicos, onde você vai trabalhar com a Azure mesmo, e daí aquela certificação ajuda porque já mostra que você tem um domínio da Azure. Mas fui trabalhar na empresa, era Google Cloud Platform, e hoje é a AWS. Então, fiquei bem perdido em relação a tudo isso. Precisa do inglês? Na época eu estava fazendo curso, então eu acho que eu já tinha feito um ano e meio de curso, então aquilo me ajudou de alguma forma. Comecei a trabalhar, eu ainda não precisava do inglês, tá? Então antes de ser a Cinti mesmo, ela era uma outra empresa chamada Wave, que era só Latinoamérica, então era em espanhol e português. E daí quando a gente foi incorporado e virou a Cinti, eu comecei a sentir bastante diferença. Inclusive, uma das coisas que eu acho que é muito bom, tá? Ninguém fala inglês como primeira língua. Então, eu tinha muito medo de falar. Eu tinha muito medo, né? Porque você acha que você vai errar, você vai falar errado. Mas, por ser uma empresa grande, ninguém tem o inglês como a primeira língua. Então, sei lá, a pessoa lá da Suécia tem um sueco e o inglês, né? Então, sempre o inglês é como uma segunda língua. Parece que as pessoas elas se esforçam mais para tentar entender o que você está falando. E daí, se a pessoa também não entende, às vezes ela pergunta, sabe? Pô, você pode repetir? Significa isso? Sabe aquelas coisas de afirmação? Ah, então você quer dizer isso? E daí você repete, sabe? Então, parece que é uma comunicação que a gente aprende. E hoje eu sinto que o meu inglês está um pouco melhor, mas o meu inglês técnico. Então, por exemplo, eu consigo falar do meu dia a dia, do meu serviço. Mas eu tenho muita dificuldade de falar coisas de casa, sabe? Eu quero falar, sei lá, sofá, pegar coisas em cima do sofá, sabe? Essas coisinhas assim do dia a dia, sente falta. Mas eu acho que a empresa em si, ela dá uma. Ela abre a porta para você praticar. Praticar muito. E eu entrei ali com intermediário, eles falam que é intermediário 1, né? Então eu tinha acabado de sair do básico. Então eu mal e mal falava Hello World, né? Ai, show de bola! Show de bola. O Igor fez uma pergunta. Cadê a pergunta do. Cadê a pergunta? Você quer ler, Clara? Eu acho que eu perdi a pergunta aqui. Posso. O Igor perguntou se, comparando com o primeiro portfólio até o atual, né, qual é o ponto na abordagem da criação que evoluiu ou mudou? Eu queria responder isso porque eu acho que resultado e concisão, assim, ser concisa no portfólio é algo que eu não conseguia compreender. Tanto que o meu primeiro case, se eu em algum momento compartilho, tem 14 minutos de leitura. Tipo, não tem por que ter 14 minutos um case de leitura. Então, eu acho que isso para mim foi o mais foi o que mais evoluiu, assim. E colocar resultado. Colocar resultado mais como uma coisa muito relevante no seu case, no seu portfólio. Fazer ele um pouco menos tão longo, já disse que eu gosto de escrever, então às vezes a hora que você vê, escrever um livro e não precisa. Então eu acho que isso para mim foi o que mais mudou, assim. Não sei se vocês querem complementar. Quer falar, Betânia? Aí eu falo depois. Eu, sim, de portfólio. Principalmente para a área que a gente conhece o Igor, né? O Igor trabalha com a gente. E ele é o writer. É legal. Eu sei umas pessoas aqui. Eu acho que o começo, né? Quando a gente escreve alguma coisa ou desenvolve alguma coisa, a gente volta hoje e vê, nossa, gente, tenho que melhorar bastante. Melhorei bastante, né, no caso. Aí a gente pode mudar o portfólio ou o GitHub do jeito que estava, ou escrever de uma maneira diferente. Eu acho que é isso. Que show. Olha, comparando o primeiro até o atual, para mim mudou bastante, tá?
Então, eu acho que é um pouco aquela ideia que tanto a Betânia quanto a Clara comentaram de começar a se vender um pouco mais na internet. Então, antes eu praticava que eu queria conhecer tecnologias. Então, eu corria atrás de tecnologias e eu fazia códigos para estudá-las, né? Para aprender sobre elas. Hoje eu parto de um princípio diferente. Eu busco um problema e eu quero utilizar as tecnologias para resolver aquele problema. E isso é muito legal, porque fica fácil de você mostrar para as pessoas, de você explicar o que está acontecendo. E eu também utilizo o portfólio para melhorar déficits meu. Então, eu não escrevo bem. Eu acredito que eu tenho que melhorar na escrita. Então, eu me forço a fazer códigos e depois fazer um blog post no Medium explicando aquele código. Então, isso me ajuda. Não vou dizer que o blog post é bom, porque não é. Deve estar um pouquinho melhor os últimos, mas isso me ajuda. Então, me ajuda a melhorar na escrita. E eu estou construindo um portfólio, né? E o legal de você estar em várias plataformas que fica mais fácil de achar. Então, pô, eu tenho código ali no GitHub, no Kaggle, às vezes é o mesmo código, então fica um linkado com o outro. Aí tem um artigo no Medium, então você fica mais visível, né? Fica mais fácil de achar você. Isso eu acho que é bem legal. A Alexandra fez uma pergunta. Eu tô olhando aqui pra cá que eu tenho que ler, tá? Desculpa, pessoal. As empresas desse ramo seguem bastante o estilo remoto. Tenho ficado ansiosa para ver se vou conseguir a migração diária, já começando com uma vaga remota. Eu vou, se bem curto, eu migrei para a área e foi remoto. E vocês? A gente Então. também. A gente também. Eu migrei antes da pandemia, eu acho. Foi, gente. Foi antes da pandemia e já era remoto. Então, assim, com certeza vocês vão conseguir também. Eu também, eu tinha essa preocupação. E aí eu acho que o que me fez também ir atrás foi de vagas remotas. Remote first. Primeiro, assim, as empresas que tinham vagas remotas, eu priorizei as empresas que não tinham vagas remotas. Então, eu acho que isso foi também um jeito de eu priorizar algumas coisas que eu tinha, que eram importantes para mim, e remoto era uma delas. Então, eu acho que isso pode te ajudar, assim, ficar de olho sempre nas vagas que falam que são remoto, como prioridade, ler a descrição, é algo que eu sempre fiz, ler toda a descrição da vaga, entender exatamente o que você tem, o que você não tem, o que você pode, se preparar para ter, porque com certeza a gente não vai ter todos os requisitos, mas se você estiver disposto e disposta a dizer que estou disposto a aprender sobre isso, não sei. Mas estou estudando, inclusive pesquisei antes de vir para a entrevista, vi que é uma coisa que vocês pedem, tenho conhecimento bem básico, mas eu sei alguma coisinha, por exemplo, NLP é uma coisa que para quem começa, quem migra de carreira como conversational designer, no caso, falando de writer, né? É uma coisa que causa bastante ansiedade, porque tem muito campo de atuação. Bot, conversational designer é uma coisa, e você tem ainda NLP, você tem ainda inteligência artificial. E aí o que eu fiz antes foi pesquisar, falar, fiz. Ah, teve uma coisa que eu fiz também que foi legal, que foi o curso Hello Bot, da Let's Bot, que foi um curso. Sempre está abrindo novas inscrições. Foi um curso que na época eu fiz gratuito. Foi uma semana assim de intensivo. E aí ali eu também consegui acessar coisas que sozinha eu não tinha conseguido acessar com a internet, apenas pesquisando, né? Então o Bruno falando bastante, dando muita indicação,
Eu recomendo, a B também já falou um pouco sobre de ter feito o curso com a Letsbot. Eu achei muito bom, porque eu não sabia nada, nada. E aí eu aprendi em uma semana coisas que até hoje eu estou estudando e maturando e entendendo para onde eu tenho que ir, o que eu tenho que estudar depois daqui. Então eu acho que isso foi bem interessante, assim. Falei bastante, desculpa. É isso, sem problemas. Sem problemas. Eu acho que, de certa forma, a gente já até respondeu a pergunta aqui do Paulo, né? O Paulo perguntou se tem alguma indicação de livros para começar a estudar. Eu não tenho nenhuma indicação de livros para começar a estudar para bots, tá? Para bots, não. Mas a gente consegue ver que tem alguns cursos. Então a gente tem a Let's Bots, tem a Arara. Eu só conheço esses dois. Não sei se vocês duas conhecem algum outro. Mas ah, tem os do Watson também, né? Focado para bots. Sim, a documentação do Watson é muito boa, focada para bots, para quem quer começar, a documentação é boa. E tem também um livro que, quando eu comecei, eu achei super interessante ele, que é Construindo Chatbots com Python, usando Natural Language Processing e Machine Learning. É um livro muito bom, não é muito técnico, você não precisa ficar com medo que você não vai aprender, mas é um livro muito bom, é bem explicado, ele é em português e inglês, então você vai conseguir. Aprender bastante com ele. Eu gostei desse livro. Eu posso deixar um nome aqui no chat, ou o JP pode colocar. Show, manda sim, por favor. Aí, ó. Obrigada. Então, vamos pro finalzinho, então, para a terceira sessão aqui que a gente separou, que é falar um pouquinho como que nós estamos hoje, né? Aí, ó, o Caio já falou, ó, tem meu canal no YouTube. Desculpa, Caio, não conhecia. Aí, ó, mais um canal, viu? Temos muitos canais. Verdade, tem o um canal do Bot Brasil, gente. Então, conteúdo estamos criando, hein, Paula? Tem bastante conteúdo bom. Sobre estudos, vocês estudam de forma linear e não linear? Eu vou responder o meu e depois eu abro para as meninas, tá? Eu acho que o meu não é tão linear. Porque eu gosto de, tipo, pensar no problema e depois pensar numa solução para que ele resolva o problema. Então eu não vou escalando a tecnologia, né? Eu não vou meio que me aprimorando nela. Eu vou até eu tenho um probleminha, eu resolvo aquele probleminha e se eu puder ir mais a fundo, né? Eu vou, mas normalmente não é uma coisa assim muito linear. Inclusive é um jeito meu, eu gosto de ver tópicos diferentes. Então eu acaba sendo um pouco generalista, sabe? Eu acabo vendo um pouquinho de cada. Eu não sou especialista naquilo, mas eu gosto de ver um pouquinho de cada. E você, Betânia? Oi, Ivanildo. Então, eu não sou igual o Léo. Eu sou linear, gente. Eu estudo até com cronograma. Eu tenho que seguir até um cronograma para estudar. Eu sigo, tipo, desde o comecinho. Vamos supor, estou estudando JavaScript agora. Então, eu começo lá do começo mesmo, fazendo a primeira variável. Então, vou no comecinho até chegar no final. Então, assim. Eu não consigo ter essa noção que o Léo tem de conseguir resolver o problema assim de imediato. Eu ainda não consigo fazer isso aí, por isso que eu estudo linear. Não sei, talvez é eu, né? E o Léo é o Léo, mas eu estudo assim, de forma bem linear. Eu estudo. Eu prefiro estudar um tema. Então, por exemplo, puxa, agora eu tenho que entender como fazer tratativa de erro em chatbot. Então, eu vou e estudo sobre esse tema. Ah, agora eu quero aprender sobre NLP. Então, eu vou e estudo sobre NLP. E aí, eu vou consumindo conteúdos diferentes. Eu gosto bastante de assistir. Vídeos, me ajuda bastante os vídeos, mais do que leitura de texto, artigo, eu prefiro os vídeos, porque aí normalmente nos vídeos as pessoas já vão mostrando como estão fazendo. E aí também tem isso, né? Às vezes você tem um problema que você precisa resolver,
E aí eu acho que essa é a hora de conversar com gente mais sênior que você. Para mim, essa é a hora. Puxa, eu não sei, não tô, eu tenho esse problema, não sei como resolver. Que você que já está há mais tempo na área, que já tem mais experiência, pode me ajudar a resolver esse problema? Eu acho que eu divido um pouco assim os meus estudos. E vai muito do dia, da sua disponibilidade, né? Do seu cansaço, ou do quanto que você consegue absorver de conteúdo. Eu acho que eu responderia assim. Então, em resumo, não tem certo ou errado. Estão todos certos. Porque eu acho que é muito mais você encontrar a forma que é melhor para você, né? Então, tem gente que prefere livros, tem gente que prefere cursos, tem gente que prefere vídeos. E tá tudo bem, sabe? As três formas estão corretas. É mais você encontrar a melhor forma para você, né? E ó, lembrando aí que temos bastante, bastante conteúdo. O Caio até perguntou aqui quantos vídeos nós temos no canal, hein? Eu chuto 800, eu não sei se tem mais. E até um comentário que fizeram aqui na Hope, que eu acho que é legal trazer, que estamos com inscrições gratuitas abertas para uma imersão. Letsbots.com.br, Hello Bot. Eu vou pedir ali Oh, depois maravilha. pro JP falar. Então vamos lá, hein, pessoal. Só para encerrar, vocês querem dar um overview de como que é hoje? Então, bem, bem, como que é o dia a dia, o que que vocês fazem? E lembrando, falem o que que vocês são e o que que vocês estão fazendo, assim, só para a gente dar uma encerrada. Eu vou convidar a Clara primeiro. Bom, agora, atualmente, na Cint, eu trabalho com uma squad dedicada e como conversational designer. Então, eu conduzo todos os discovers com o cliente, junto com a PO, Letícia, nossa PO, que provavelmente está assistindo. Eu e ela, a gente conduz os discovers e a gente trabalha juntas, ela na parte de organizar o projeto e eu na parte de desenvolver o que o cliente está pedindo, de desenvolver o fluxo. E depois trabalho com os devs para colocar esse fluxo realmente para o cliente ver e para os usuários. E também faço os testes, depois a gente faz o acompanhamento. E é isso. Resumidamente, é isso. Bê? Boa. Ai, ô Clara, você falou da Lê, vou ter que falar do Arthur e do Max. Meus devs, meus colegas devs, né? Então, hoje atualmente eu sou developer, né? De chatbot na Cint. O que eu faço é usar a plataforma da Chatlayer, que é a plataforma que a gente constrói os nossos bots, essa plataforma low code. E nessa plataforma a gente também utiliza a linguagem JavaScript também para fazer integrações com APIs e algumas validações. Então, o nosso dia a dia é isso. A gente espera a Clara e a Lê passar as tasks para a gente poder colocar lá na chatileia e finalizar o bot. É isso. E você, Léo? A imagem, peraí. Léo deve fazer muita coisa, gente, porque ele trabalha com o time lá dos Estados Unidos, deve fazer muita coisa. Não, não é tão diferente. Não? Eu acho que a maior diferença é que às vezes eu estou num time global, então as minhas demandas vêm de vários lugares, né? Então um dia você está trabalhando com texto em alemão e outro você está trabalhando com texto em árabe. Então é muito divertido mesmo. E eu estou lá como machine learning engineer. Então é muito mais além de trabalhar com inteligência artificial, é como colocar ela em produção. Então, como disponibilizar APIs, como disponibilizar formas das pessoas acessarem essa IA, né? E no dia a dia, depende um pouco, né? Vai de pessoa para pessoa, mas normalmente tem aquelas demandas que vêm prontas. Então, pô, tem um projeto acontecendo e a gente tem que ir lá e resolver aquele problema.
E também tem um outro lado que você pode propor soluções. Então, é um pouco inovação, né? Então, a gente pode ali tentar fazer uma coisinha diferente. Normalmente, a gente faz isso quando está num período mais tranquilo, né? A gente não está lá naquela correria, resolvendo problema de coisa de cliente. Mas quando você está num período um pouco mais tranquilo, a gente consegue propor ideias. E isso foi a primeira vez que eu vi que aquele... O errar está tudo bem. Então... Eu fiz um algoritmo, por exemplo, que eu fiquei, não sei, eu acho quase um mês fazendo ele. Não só fazendo isso, é claro, né? Fazendo outras coisas. Mas eu fiquei um mês para terminar ele e deu que ninguém usou. Não vendemos para nenhum cliente. Morreu, sabe? Mas a experiência tá ali. Então, se em algum momento precisar, né? Eu adquiri aquela experiência e tudo bem. Tudo bem. Tudo bem pela empresa também, sabe? Então, isso que eu acho que é sensacional. Gente, eu vou encerrar aqui o nosso bate-papo. Então, só lembrando, muito obrigado a todos vocês que estão assistindo, né? Então, nós estamos aqui por dois motivos. Um, porque tem gente interessada, que são vocês que estão assistindo, e pela Bots Brasil, né? Que disponibiliza esse canal para a gente. Eu encerro aqui. Eu só quero lembrar uma coisa muito importante para vocês. Pessoal, façam network. Eu acho que de todos o que a gente tirou aqui, Betânia falou isso bastante, é claro também. Então, network é importante. Então, utilize inclusive o Hopin para isso, porque a gente tem uma plataforma ali só de network. E essa é minha última fala, gente. Muito obrigado. E você, claro, tem alguma coisa a comentar? Ah, é isso, você disse tudo. É, eu queria também dizer que meu LinkedIn está aberto para conversar. Enfim, se alguém quiser saber mais detalhes, é Clara Cerione, como está escrito aqui no meu nome. E é isso. Muito obrigada por vocês terem assistido a gente. E você, Bê? Eu também falo que meu LinkedIn está aberto, é Maria Betânia Honório, então vocês podem procurar lá, tá? Pra gente fazer networking, se vocês tiverem alguma dúvida, quiserem perguntar, estou aberta. E eu quero agradecer a participação e a presença de todos. Beijos e abraços. Então é isso, pessoal. Tchau, tchau. Tchau, tchau.